Pro. Oi, Camila. Eita. Que Quem é pro? Biel? É a Mari. É a Mari. Oh, mas cada dia ela aparece com o nome. Eu vou falar para ela aparecer com o nome só, né, gente? Cada dia com o nome só. Pro. Faz sentido, ó. Gabi é o. Não, tudo bem, né, mano? Mas peraí, né? Já tinha acostumado que era o Gabi. Agora outro nome não, né? Resolve um só. Senão vai me deixar louquinho. Oi, pro. Oi, acabei de falar, Mari. Resolve o nome só, né, Mari? Porque Gabi eu já sabia que era você. Agora esse Biel teve que perguntar, né? Resolve um só, senão você vai me deixar doidinha. Eu resolvi, é que eu coloquei apelido, meu apelido. Ah, então, mas Gabi, eu vou. Eita, vamos apostila. Vamos lá. Só um minutinho, tá? Que a apostila tá demorando aqui. Chegando no capítulo, a luz está piscando. Que bom, né? Vamos lá. Página 79, é isso? É, pro. Tô quase. Torce aí. Quase lá. 72, vamos lá, falta pouco. Falta Tava pouco. chovendo aqui mal forte, tava trovejando, sei lá. Aqui Agora parou. também. Aqui também tava. Agora tá abrindo o sol. É. Aqui também tá querendo parar de chover também, mas ainda tá chovendo. Ai, continua chovendo, não quero treinar hoje. Não, aqui pode estar garoando, mas estava chovendo muito. Tava Aí reparando a parou, do lesão, nada. né? Ué, mas Gabi, se não quer treinar, não vai, ué. Minha mãe não deixa. Ah, é só falar com ela, né, meu? Eu já tentei. Já tentou, não rolou? Mas você já tentou sentar com ela e falar assim, olha, não quero mais, cansei. Já, pior que já. Mas você quer sair da natação ou você só não quer ir hoje? Eu não quero ir hoje. O Só quê? hoje. Só hoje. Ah, é só. Ah. Ah, aí não dá, né, Gá? Aí também aí eu até entendo o lado dela. Se você quer ser atleta, não dá para faltar no treino. Entendeu? Uma coisa é a gente estar tá com cansado e ter preguiça. É normal isso, né? Agora, se eu quero uma vida de atleta, não dá, isso é secundário, filha. Tem jeito.
Agora, se eu não quero uma vida de atleta, aí é outra história. Ó, não quero mais competir, ok. Aí eu garanto que sua mãe ia falar para você, então tá bom, então sai. Agora, não querer ir num determinado, ah, hoje eu tô com preguiça, não quero ir no treino, aí não dá. Porque aí ou você leva a sério a competição ou não leva. Porque senão não tem, como é que chama? Como chama, Ai, não tem por que Desempenho. você ir. Desempenho, entendeu? Ah, isso é. Porque quanto é, se você falta no treino, o seu desempenho diminui. E para você ser atleta, você vive em função de desempenho. Então não dá para faltar no treino mesmo. Aí eu até entendo a sua mãe. Eu achei que você não quisesse mais ser atleta, entendeu? Ah, isso já aconteceu, mas aí fui suponho isso da quarentena. Só que aí quando teve a quarentena, eu não sei o que que aconteceu, eu tô nadando melhor do que antes da quarentena. Então, É porque eu ficou não um tempo sei. parado e você descansou. É, deve ser isso, que eu queria sair no começo do ano, eu queria sair muitas vezes. O que aconteceu foi que ficou um tempo parado e você descansou. Tem que E ter aí você descanso, voltou então. melhor. O que que você tem que fazer? Você tem que melhorar o teu condicionamento físico para que você não fique tão cansado. É, Entendeu? isso. É a parte física que tá pegando. Melhorar o condicionamento físico para não ficar tão cansado. Aí não ficando tão cansado, o seu rendimento melhora. Mas aí não pode focar É. no treino. Como é que você vai melhorar o rendimento? Indo no treino, né? Mesmo que nem hoje. Ah, tá chovendo, não tem treino. Não tem treino, mas você precisa treinar. É, faz, eu faço parte física quando não Então, eu tem estou treino. falando, não tem treino, mas tem que treinar, não tem jeito. Você não vai cair na água. Mas todo o resto vai ter que fazer para melhorar essa parte física. A Duda tem Você teatro tá hoje. estudando também, Camila? Quê? Ai, Duda, você está fazendo Estudando? teatro, filha? Que legal. Que legal. Oi, não vi. Quem é esse cupcake aqui? A Ah, não música, sei. tá ouvindo, Camila, a música. Ó, Ah, não, é o Bruno lá na sala. eu vou expulsar da sala e aí vai ficar esperto, quer ver? É o Rian, é o É, Rian. então. Não é o Rian, ele já tá aqui. E ele tá com o nome de Rian Martinelli. Não tá, Não é não. cupcake. Não, é que tá Rian Martinelli, só que o professor tá mostrando o quadrado. Um monte de quadrado. Hoje, desde quando o quadrado é cupcake? Ah, é, não sei também. Só que o Rian já tá Não, é aqui. fácil, eu tiro da sala. Oh, dó. Cadê? É o put in waiting room, né? Tudo de quê? Remake. Pronto. Tirou. Já era. Coitado. Não, não é coitado, sabe? Eu tô falando pra botar o nome, ou então abrir a câmera. Não põe nome nem abre a câmera. Eu não sou obrigada a saber quem Ninguém é. fala. Ah, já virou palhaçada isso. Eu tava de boa, né? Eu não tava nem ligando, né? Eu não tô mais pedindo pra abrir câmera. Eu tava super de boa. Aí Verdade. começa Até pular. a abusar da minha boa vontade? Não, não vai abusar, não. Ou bota o nome direito ou não põe. Ah, palhaçada. Ai, Camila. Me tira do sério. Você tá na minha tela, eu tô te vendo. É porque tá muito bom. O Bruno Bom colocou o dia, Berlinga Cléo. lá no celular dele, aí eu tô ouvindo. Eu só tô vendo você dançando aí. Ó, Camila tá aí, a Aí eu vou Duda tá trocar minha aí, foto de perfil a pra Duda você. também, De novo, Gui pela quarta também, vez já hoje. Maria Clara também, Mariana também. Pronto. E o Mudei. Rian tá de graça, né? Então ficou com falta. Pronto, mudei. Ah, palhaçada. Vamos lá. A 279, o C e o D eu já tinha feito, certo? É a Sim, mas 7. quanto que deu mesmo? A C deu 6%, 6%, e a D deu 4%.
Ah, tá certo. Eu não tinha ouvido na aula. Ah, tá. Roger escreveu pacientemente. Todos os anagramas da palavra caderno. Credo! Bem paciente mesmo. Bem paciente mesmo, né? Tem 2, 4, 6, 7 fatorial. 7 vezes. Nossa, gente. Sim. É um monte. É 7 vezes 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Dá 5.040. Pois é, cara. 5.040. Ah, é mentira. Isso aqui é só didaticamente que ele tá falando. Depois separou-os, dobrou um a um. Ó. Você acha que ele dobrou 5 mil papelzinhos um a um? Ai, ai. Colocou dentro de uma caixa para ser utilizado em uma espécie de sorteio. Ele pediu que um amigo retirasse ao acaso um dos anagramas. Verifique em forma de porcentagem qual é a probabilidade de se retirar um anagrama que comece com a letra C. Bom, quantas letras tem lá? 7. Então só tem um C, certo? Certo. É 1 em 7. Boa. Qual é a porcentagem, então? O meu deu 14,2%. É. Isso mesmo. Eu também, o meu deu 14% aproximadamente. 14,29%, isso mesmo. 14,30%, 14,3%, tanto faz. Pro, é, eu fiz, eu consegui chegar à resposta, mas eu fiz muito maior. Eu fiz bem assim. Eu coloquei os 7 tracinhos assim para fazer cada coisa. É. Aí no primeiro eu coloquei letra C, aí eu coloquei 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3 vezes 1. Aí deu 720. Aí depois eu fiz o 7 vezes 6 vezes 5 até 1. Aí deu 5.040. Aí eu fiz 720 dividido por 5.040 e deu 14%. Tudo bem. Mas era mais difícil, né? Eu só tenho uma letra C para 7 pedacinhos. Uhum. Uma em 7. Mais rápido, né? É, bem mais rápido. É que eu não tinha ligado na hora. Tudo bem, não tem problema, mas é mais rápido. Vamos lá, gente. Tudo bem com esse daí? Sim, eu acertei. Beleza. Ah, eu fiz assim porque estava aparecendo um negócio na tela, por isso que eu enfiei o meu nariz na tela, viu? Fiquei com esse carão aí na tela. Oh, meu Deus, tá caindo o notebook aqui. Fica aí, meu. É igual a vez da Camila, tá caindo toda hora. É, mas é. O notebook inteiro, né, cara? O meu não é um. Fica aí. Sossega aí. Pronto, vamos lá. Acho que ficou. O número de 4 algarismos. O número de 4 algarismos. 1, 2, 3, 4. Variando de 1 a 9. Então, de 1 a 9, eu tenho quantos números? 9. 9. De 1 a 9, eu tenho quantos números? 9. 8, né? Ah. Errei, então, já. Eu de 1 a 9, eu tenho 8 números para serem colocados. Serão escritos em pedaço de papel, sendo um número por papel. E a maior quantidade possível. Depois, os pedaços serão dobrados igualmente e colocados em uma caixa para sorteio. Sobre essa situação, faço o que se pede. Calcule quantos números diferentes serão escritos no pedaço de papel. De 1 a 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. São 9? São 9, não são 8, são 9. Então, aqui eu posso ter 9. Ele não falou nada, falou? Se eu podia repetir ou não o número? Você não falou nada? Calcule quantos números diferentes. Ah, diferentes? Ah, é, diferentes. Mas eu tenho 9 para colocar aqui no primeiro quadradinho, aí eu tenho 8, 7 e 6, certo? Se é que sem repetição,
Sim ou não? Sim. Sim. Isso aí vai o dar meu quanto? Já tá errado. Hã? O meu já tá errado. O meu tinha dado 3.024, mas deve estar errado. 3.024, tá certo. O meu tinha dado... Olha! 362.880. Credo? Você tinha posto isso? Eu coloquei 9 vezes 8, vezes 7, vezes 6, vezes 5, vezes 4, vezes 3. É, mas só tem 4 algarismos, amor, da minha vida. É, eu percebi agora. Que ele fala, a primeira palavra, números de 4 algarismos. Pois é, amor. Dá 3 mil e quanto? 3.024. 9 vezes. Deixa eu arrumar aqui, porque aqui tá falando que é com repetição aqui. 9, 8. 9, 8, 7, 6. Que é igual a 3.024. Deixa eu botar aqui, é sem repetição. Repetição. São números diferentes. Meu pai eterno. Além de tudo, nós temos que lidar com uma apostila digital que ainda está errada ainda. Calcule em porcentagem a probabilidade aproximada com duas casas decimais. Agora são só duas. Duas casas decimais do primeiro número sorteado ser formado por todos os algarismos iguais. Peraí. Calculem porcentagem de probabilidade aproximada com duas casas... Ah, não. Duas casas decimais é o resultado. Do primeiro número sorteado ser formado por todos os algarismos iguais. Tá, seria 9999. Seria 9999. E aí a probabilidade de ser todo mundo igual é de quanto? 9 vezes 9, puta, é um monte. 6.561. E aí então a probabilidade vai ser: eu tenho 9 de 6.561. Certo? 9 aqui, 9 aqui, 9 aqui, 9 aqui. 9 de 600. Isso é 0,14%. Pronto, abaixa um pouquinho. Sim, sim, sim. 0,14%. Tá. Na verdade, qual foi a probabilidade aproximada? É a B da 8, pro. O primeiro sorteado é. For ser formado. Meu Deus, 0,03%. Ah, é, pode ser 999, aí pode ser 888, pode ser, é isso mesmo. Tenho 9 possibilidades, pode ser 1, 2, 3, 3, 3, é. 9 possibilidades em quanto? 6.561. Seriam os 9 vezes 9 aqui. Certo? Para dar todo mundo igual, a probabilidade é de 6.561. Pode ser todo mundo 1 aqui, pode ser todo mundo 2 aqui, pode ser todo mundo 3, todo mundo 4, todo mundo 5, todo mundo 6, 7, 8, 9. Certo? Uhum. Então tem um 9 em quanto? 6.561. Que dá 0,14%. Estava confuso isso. Sim. Espera aí, para quanto deu? 0,14%. Eita, cheguei a 0,03. 0,14%. Era para fazer isso aí. 79,80. Oi? Esse 9, que era do encarte, eu não fiz, mas eu recortei as letras. Peraí. Eu também não fiz, porque eu não tinha certeza se era ou não para fazer. Eu também não fiz. Eu acho que ele dá pra gente fazer, mas eu não fiz. Deixa eu ler. Coloque as fichas de uma cor em uma sacola. É, então, daria para fazer se a gente tivesse junto, né? Não. A gente tem que sortear duas vogais e duas consoantes. Ah, então, mas seria legal se a gente sorteasse junto, né?
Ah. A gente pode sortear Tá. junto, Tá bom, mas. Beb, se você sortear, tudo bem. Vamos fazer a parte que dá para fazer, vai. São quatro letras. Sim. Duas vogais e duas consoantes. Duas vogais, tá bom. Quantidade de total de anagrama. 4, 3, 2, 1, 24. Certo? E aí, o item D só dá para fazer quando fizer o item B, né? Sortear lá e ver lá quantas palavras foram sorteadas. Vai ser o número de palavras sorteadas lá dividido por 24. Se vocês quiserem brincar de sortear, brinca aí. Mas não vou brincar agora. Tá. Pro, mas aí, eu não sei nem que parte que Tá ele bom, ó. fala pra gente tentar formar uma palavra da língua portuguesa. É, você vai sortear as letras e vai ver se ela formou uma palavra. Vamos ver. Você vai sortear, Camila, até você encontrar uma palavra. Você tem quatro vogais e quatro consoantes. Você tem duas vogais e duas consoantes, não é isso? Então você vai sortear. Sorteou lá, quatro letrinhas lá. Ué, mas você só tem quatro letras. O meu se formou choto, choto. Formou o Ou quê? tochu. O meu se formou tochu. Toshu? Tochu. Toshu não é T-O, uma palavra. Jesus. Então, aí você teria que voltar com ela no saquinho, porque isso aí não é uma palavra em português. E aí sortear de novo para ver se sai uma palavra em português. Aí a hora que sair uma palavra em português, aí você vai lá pôr, aí você vai fazer os 24 combinações de letra, entendeu? Ah, com a minha palavra. Uma palavra em isso. Vamos supor que tenha saído, sei lá, uma palavra com quatro letras em português. Ai, meu Deus, duas vogais e duas consoantes. Caca! Não, pro, porque são dois Cs e dois As. Cafo! Cafo! Não, garfo. Não, garfo é com cinco. Ah, sei lá, que palavra tem com quatro letras, gente, em português? Tem Ovos! pera, Ovos! pera. Não, Ovos. pro ovos repete o O. Ah, repete o outro. Oh, meu Deus do céu, sei lá. Pera. Aves. Pera. Entendeu? Pera é uma palavra. E aí você vai ter lá. Quais são os anagramas de pera? Tem o A-P-E-R. Aper. E aí você vai lá fazer. Ah. Então, seria legal se a gente estivesse lá na sala de aula. Aqui no virtual não é legal. Vamos fazer o exercício que é melhor. O relógio digital. Ah, agora pegou, né? Ah, não, de relógio digital vocês sabem, vocês não sabem no analógico. Eu As horas acho são que sim. exibidas por meio de quatro algarismos. Por exemplo, ao mostrar 0000, sabemos que é meia-noite. E ao mostrar 23h59, sabemos que falta um minuto para meia-noite. Quantas vezes por dia os quatro algarismos mostrados são todos pares? Vamos lá. Quantos algarismos pares eu 105. tenho? 105. 7 em 105. 15. Né? 7 em 15. Sim. Certo? 7 vezes 15, 115. Pronto. Ah, 115. difícil essa, hein? Nossa. 115. Essa foi muito fácil. Ah, eu queria ver se fosse um relógio analógico. Queria só ver. Vocês iam falar para mim, Ai, como é que eu não sei verdade. ver hora num relógio de ponteiro? Porque aí ele ia ter 13 horas, 14 horas, É, então. Se fosse do relógio de ponteiro, queria ver uma coisa. Vocês iam falar para mim, não sei fazer porque não sei ver hora num relógio de ponteiro. Olha lá. Um lote contendo 2.000 dobradiças foi analisado por um funcionário de controle de qualidade. Com base em suas observações, constatou-se que 150 unidades estavam com defeito. Então, era 150 em quantas? Em 2.000. Sim ou não? Isso, eu fiz isso. Defeituosas são 150 em 2.000. Suponha Isso. que todas as dobradiças do lote sejam guardadas em uma caixa.
qual é a probabilidade de que, retirando-se ao acaso, seja justamente uma dobradiça com defeito? Bom, eu preciso ver a probabilidade das dobradiças com defeito, né? Quantas elas são? Eu já tinha falado que era 150 em 2000. Qual é a probabilidade, então? 7,5%? Isso. Né? A probabilidade de encontrar uma dobradiça com defeito é 7,5%. É 0,075. A divisão de 150 por 2000 dá 0,075, que em porcentagem é 7,5%. Uhum, e ou não? Sim. Sim. Então tá bom. Um dado em forma de um octaedro. Numerado de 1 a... Só pode ser numerado de 1 a 8, né? Se ele é um octaedro, né? Queria que fosse numerado de quanto a quanto, meu Deus. Será lançado juntamente com a moeda. Então eu tenho 8 possibilidades no dado e 2 na moeda. Sim. Tanto o dado quanto a moeda são honestos. Ah, ainda bem, né? De acordo com esse lançamento, faço o que se pede. Calcule quantas combinações de resultados diferentes é possível obter. Eu tenho 2 para a moeda e 8 para o dado. Isso. Quantas combinações eu posso ter, então? 16. 16. Muito bem. Essa aí, lá embaixo é para indicar todas, né, cara? Então é 1 com cara, 1 com coroa. Aí 2 com cara, 2 com coroa. 3 com cara, 3 com coroa. E assim você vai até o 8. É, eu coloquei. E depois, aí depois, aí dá 8. Aí você vai lá e troca. Aí é coroa com cara, né? Ah, isso aí é para vocês gastarem caneta. Lápis. Ah, eu escrevi tudo. Lápis, no caso. Calcule a probabilidade de sortear cara em um número que seja divisível por 8. Quais são os números divisíveis por 8? O 8, o 1, o 2, o 4 e o 8, certo? Certo, 4 em 16. Então são 4 em 16. Possibilidades possíveis? Sim ou não? Não, eu coloquei 4 em 8. Calcule a probabilidade de sortear cara. Ah, é, 4 em 8. Isso mesmo. 16 são todas elas, só que eu quero cara, né? E em cara eu só tenho 8. Certo? É 50%. Acertei. 50%. Lá vou eu consertar aqui de novo. Que coisa incrível. Que coisa incrível. Ai, que coisa, meu Deus do céu. Vamos lá. É 4 em 8. Porque eu só tenho 8 possibilidades que tem cara. Ah, espera aí só um minuto. Porque só tem 8 possibilidades de ter cara. Porque senão depois eu não sei nem por que que eu escrevi isso. Então, logo. 50%. 50%. Ah, não sai não! Ah! Saiu da página pro... Pô, ele voltou, mas eu não sei aonde. Nem em que apostila foi. Peraí. Bom, foi na de vocês, então já tá bom. Cristo. Ai, minha paciência pra isso. Foi lá no final do livro. Oh, desgraça. Nossa, até agora eu não consegui formar nenhuma palavra. Odó. Só sai Z, Y, X. Cheio. Pronto, voltei. Voltei. Pronto. Vamos lá. Quantos anagramas a palavra tempo tem com... Tem? Não.
Quantos anagramas da palavra tempo tem uma vogal na primeira letra? Eu coloquei 12. Não, vamos lá. Quantos anagramas ele tem? Uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco, quatro, três, dois, um. Cinco, quatro, vinte, vinte. Quatro. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu botar aqui. Nessa hora meu cérebro já era. Já moeu, já. Já moeu, já. Quatro. Quatro, três, dois, um. Quantas letras? Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, cinco, quatro, três, dois, um. Cinco, quatro, três, dois, um. Mas a primeira letra tem que ser uma vogal. Vogal. Então, aqui. Tá, então, peraí. Tem que ser uma vogal, aqui tem que ser um. E lá tem que ser um também. Eu tenho que prender ela aqui. Certo? Então, eu não tenho cinco letras. Eu só tenho quatro, três, dois, um. 3 vezes 4, 12, 24. Eu, na verdade, eu não tô vendo. Ah, não tá vendo? Peraí. Não. Na verdade, não. E agora? Agora Sim, sim. agora dá para ver. É Aqui um. começando com a letra E. E aí, começando com a letra O, tenho de novo. 1, 4, 3, 2 e 1. Tenho de novo 24. Então, eu tenho 24 mais 24 é 48. 48. 48 anagramas. Eu tinha feito pro. Tinha feito 2 vezes 3 vezes 2 vezes 1 vezes 1. Ah! 2 vezes 3. Vezes 2. 12. Não, não dá, porque eu tenho que travar a primeira aqui, ó, Camila. Ele quer que seja na primeira casa. Então, Então, é por isso que na primeira casa. ora vai começar com E, o E vai ficar aqui, ora o O vai ficar aqui. Aí sobra as outras letras. Por isso, na primeira casa, eu tinha colocado dois, porque era um número para o E e um número para o O, duas vogais. Então, mas aí então aqui vira um. Sim. Ficou Ah, se dois dois vezes. aqui, quatro aqui, três e o resto é um. Não, não tinha quatro. Ah, não tinha quatro? Não. Era dois, três, dois, Ah, um, um. não, são quatro aqui. Você pode ter quatro letras na segunda casa. Você pode ter o P, o M e o T. E o O ou o E, dependendo de quem está aqui. Ah, entendi Ah, é o que você verdade. fez. Entendi o que você fez. Dependendo de quem está aqui, ó, você vai ter uma vogal aqui. Você pode ter uma vogal É. nenhuma. Me esqueci desse detalhe. Entendeu? E é isso. E é isso. Meu computador, ainda falta 2 minutos. Você não dá chilique, não. Que coisa. Vai se aproximando da hora do almoço, ele vai ficando chuliquento. E aí, acabou, eles são de casa? Tinha mais uma. Sim, não. Para eu conseguir formar a palavra Nora. Ah, muito bem. Agora você vai fazer as possibilidades, vai fazer os anagramas dessa palavra. Deixa eu ver aqui. Dá 81. Faz o 17 da 81. 17, o meu deu a Como? letra D. Tá certo. 17 da 81. 82, né? Ah, tá. Da 82? É. Pro... É. O 17.
Deixa eu ver aqui. E faz a página 83. Pronto. Aí amanhã a gente vê. Corrige isso aqui, faz o. Eu tô vendo se eu faço outro jogo pra vocês. Qual que é o assunto que vocês querem? Ah, não sei. Deixa eu pensar. Vai rápido antes que caia a live. Só uma subtração de fração. Ah, mas oitavo ano? Camila. Não, oitavo ano, Camila. Eu também não sei o que, que eu tô falando. Ah, pura, pode ser qualquer tema. É. Eu não sei. Eu não... Não, calma, deixa que eu escuto. Pensa aí, não, tem que ser rapidão, ver. Vai. Ah, boa ideia da cara. Pode ser! Ah, pode ser matemática financeira. Juros, essas coisas todas, assim. Ah, ah. Ah, igual ano passado a gente montou nossas lojas, né? É isso, ah, eu lembro. Pode ser isso aí? Pode, né? Pode, pode, eu apoio, eu apoio. Pode ser. Eu apoio. Pode ser matemática financeira. Ah, eu vou misturar matemática financeira com probabilidade. Pode ser? Pode. Ah, beleza. Então vai ser isso. Deixa eu escrever. É cada caminho. Deixa eu escrever aqui. Eu vou recordar também. Tá de boa. Oitavo ano. Vou botar matemática financeira e probabilidade. Pronto. Não vai ser para amanhã, né? Talvez dê para... Talvez dê para amanhã. Vamos tentar. Ok. Tá bom, meus amores? Tá. Tá bom. Beijo. Até amanhã. Tchau, pro. Tchau, pro. Mas faz a lição de casa, porque aí se não der para fazer o jogo, a gente corrige a lição de casa, falou? Ok. Uhum. Beijo, beijo. Tchau. Tchau.